Tá se preocupando à toa. O diagnóstico do homem não significa nada. Tenha calma. Sou eu quem dou a vida, sou eu quem tiro a vida e determino o tempo pra curar as feridas. Sou eu quem faço, quem é o homem pra pôr um ponto final onde eu não coloquei. Não entre em desespero, enxugue as suas lágrimas, é tudo passageiro, você precisa confiar e descansar. Eu que estou tocando agora, já tenho a tua vitória, só precisas descansar. Sou eu quem dou a vida, sou eu quem tiro a vida e determino o tempo pra curar as feridas. Sou eu quem faço, quem é o homem pra pôr um ponto final onde eu não coloquei? Não entre em desespero, enxugue as suas lágrimas, é tudo passageiro, você precisa confiar e ter paz, faz a gente descansar no meio da tempestade, às vezes passando por uma doença, uma aflição. A gente tem visto isso aí, né? O Covid afligindo tanta gente.
E essa música que fez o pedido foi a Luciana Klein, lá de Friburgo. Um beijo, Lu. A Maruska também gosta dessa música. Foi uma música que marcou o momento que ela estava com Covid, né, Maruska? A Maruska está aqui me filmando. Então, para você também que pode estar passando por um momento difícil, saiba que o melhor momento para descansar é na presença de Deus, o melhor lugar. Então, descansa.